Olá, eu sou Andressa Cabral, chefe de cozinha. Sejam muito bem-vindos ao Chefes na Feira. O projeto Chefes na Feira foi desenvolvido com o intuito de promover a alimentação sustentável e saudável. Há mais de 20 anos, o Rio de Janeiro vem desenvolvendo um trabalho muito sério, inovador e muito fundamental para a promoção da agricultura familiar orgânica de base agroecológica. Afinal de contas, quem não gosta de comer bem, não é mesmo? Nesse programa, nós vamos receber chefes de cozinha para desafios gastronômicos com alimentos orgânicos. E com isso, a gente vai mostrar para você que dá para fazer receitas deliciosas a partir de produtos saudáveis e sustentáveis. De onde vem o alimento que você consome? São produtos frescos, saborosos e nutritivos, realmente? Você já parou para pensar nisso? Cada vez mais percebemos a importância de saber o caminho que o alimento percorre, desde a sua origem até chegar no seu prato. A nossa convidada de hoje é a chefe Maristela Sodré, jovem, talentosíssima e especialista em cozinha sustentável e social. Maristela Lindona, seja muito bem-vinda ao Chefes na Feira. Ai, muito obrigada, Andressa. Eu que agradeço o convite. Bonitona, deixa eu te falar um negócio. Começa contando pra gente um pouco. Onde é que começa sua relação com a gastronomia, a cozinha? Você cozinha desde pequena? Aprendeu com alguma avó? É engraçado, né? Porque lá em casa todo mundo cozinha. Mas é um lugar que eu menos ficava era na cozinha. Mentira! Sério. E você não entrava na cozinha? Não, eu não entrava. Engraçado. Eu entrava de vez em quando, mas muito raramente. Porque eu trabalhava muito mais do que ficava em casa. E quando que entra, então, na sua vida a história da gastronomia sustentável e social? Depois que eu conheci a Gastromotiva, eu aprendi essa técnica do aproveitamento integral do alimento. E eu comecei a sentir que era uma oportunidade de levar isso para a minha vida, pessoal, profissional, porque é uma mudança de hábito em que eu me apaixonei desde o início e fiz com que esse conhecimento eu pudesse passar para outras pessoas. Porque, não sei se você sabe, há muito desperdício no mundo. Muito. Então é uma maneira de estar conscientizando as pessoas e estar fazendo com que elas usem mais a criatividade, abrindo a mente, abrindo para novos sabores. Eu te perguntar sobre isso. Quando a gente fala de uma parte mais saudável e mais sustentável na alimentação, algumas pessoas acabam ficando meio refratárias, né? Tipo, não, obrigada, não quero. Como é que é? Você tem alguma estratégia para convencer as pessoas? Porque não dá para chegar e falar, olha, eu vou fazer um sopado de casca aqui, ó. Tô com essa ideia aqui. As pessoas não dizem, nossa, tudo que eu precisava num sopado de casca. Como é que é isso? É, no início foi muito difícil, muito difícil. Mas eu acho que a gastronomia sustentável é como se fosse uma causa a defender. Não é mostrar para você que existe um ensopado de casca de banana. E sim conscientizar você de que aquela casca de banana que seria jogada fora possui nutrientes e fibras que podem ir para o seu organismo e também não precisam ir para o lixo nem para o meio ambiente. Então com isso, com essa sua transformação e essa gastronomia social sustentável, você está falando muito do equilíbrio, né? Equilíbrio do corpo, né? De se manter saudável e equilíbrio desses corpos com o meio ambiente. Sim, sim. Genial. Maravilha! Mas eu queria mesmo era falar dessa receita, gata. Passei na feira, já peguei já? Os produtos que você pediu e eu tô muito curiosa. Eu quero saber o que, que você vai aprontar pra mim hoje. Nossa, esses ingredientes são muito legais, né? Mesmo porque eu adoro aquele colorido no final da receita. Uhum. E hoje nós vamos... Bom, você não tem nem a mínima ideia, né? Não! É uma receita que você pode fazer no domingo em casa, com a família, para todos se saborearem. Todo mundo consegue fazer porque é uma receita bem fácil, mas é um sabor um pouco inusitado, que é o escondidinho de casca de manga. Meu Deus! Manga todo mundo gosta, né? Não. Eu amo manga. Também. Época de manga, então, ó, eu pego do pé e já vou comendo. Sei não, hein? Esse negócio de escondidinho, de casca de manga aí,
Confesso que eu tô um pouco insegura. Não, não fica não. Lembra quando você comeu no meu programa ensopadinho de casca de melancia? Verdade. E você achou que não fosse gostar e adorou? E achei maravilhoso. Então. Então, gatona, vou te deixar aqui, você faz sua receita. Você supera, você tem certeza. Confio em você, tá? Tá bom. Vou ali anotar uns negócios. Vou ver aqui o que eu posso comprar pra botar aqui pra... Posso trazer um ingrediente plus, assim, um extra de desafio? Fazer o quê, né? O programa é meu, gente. Dá licença. Vou pensar um negócio legal pra dar um toque à Andressa nisso daí. Ok. Até daqui a pouco. Beijo. Então, pessoal, a Andressa me deixou essa missão importantíssima pra ensinar pra vocês o escondidinho de casca de manga. Vamos lá? Primeiro... eu vou mostrar pra vocês o meu purê de batata. Aliás, é batata já amassada, sem a casca. Por quê? A casca eu vou utilizar junto com leite. Não podemos esquecer que é aproveitamento integral dos alimentos, né? E normalmente essa casca que iria pro lixo, vamos usar também no nosso purê. Vamos lá? Leite. Pode ser o leite que você quiser, mas aqui eu tô usando leite integral. E aos poucos eu vou colocando a casca da batata. Deixa eu bater um pouquinho. Então, nosso leite já está batido com a nossa casca de batata e vamos levar ao fogo para dar a nossa cremosidade. Vambora? Colocar um pouquinho de azeite só. Meu purê de batata eu já temperei, tá? Então é só questão mesmo de incrementar a cremosidade. Vou acrescentar as batatas amassadas aos poucos. E o meu leite batido com as cascas, também aos poucos. O nosso purê com aproveitamento integral da batata já está pronto. Vou desligar aqui e vamos para o nosso ensopadinho de casca de manga. Então, pessoal, o primeiro passo da nossa receita é pegar mais ou menos 3 a 4 cascas de manga. Nessa que eu tô utilizando é Tommy, mas você pode utilizar a que você quiser, o que você tiver em casa. O importante é não ter desperdício, ok? Junto com mais ou menos uma cebola e meia. Então, somente a cebola com a manga, ok? Vamos lá? Vou ligar o fogo. Acrescentar azeite, adicionar a cebola, pode colocar toda a cebola, que vai entrar muito mais coisas aqui. Deixar um pouquinho esquentar. Vocês observaram aqui que eu utilizei somente a cebola, mas tem uma dica super importante. Se você quiser utilizar a casca da cebola, você pode utilizar em algum caldo de legumes, algum caldo de carne, e assim buscar todos os nutrientes que tem na cebola, ok? E aí chegou a hora da nossa casca de manga. Não precisa adicionar água, porque a própria cebola já vai criar uma água. Então a gente vai deixar mais ou menos uns 15 minutinhos e depois a gente volta para finalizar a receita, ok? Bom, gente, finalizamos a segunda etapa da nossa receita. Mas enquanto tá refogando mais ou menos uns 15 minutinhos, vamos fazer uma salada para acompanhar? Olha só, que lindo! Esses tomatinhos cerejas, então, ó, todas as folhas dos tomates estão higienizados. E aí é só fazer uma montagem, uma mistura. Ah, detalhe! Nós utilizamos a casca pro escondidinho, mas vamos utilizar a manga na salada, a própria manga. Aqui tem mais ou menos umas 3 mangas. Já estão higienizadas, cortadas e tudo.
E aí vamos pegar a nossa alface, cortar com a mão mesmo. Esse é um outro tipo de alface. O que vocês não forem utilizar na receita, vocês também podem usar a técnica da compostagem, que é realmente fazer um adubo e devolver os nutrientes do solo a ele. Mistura tudo direitinho. Ele não tem uma regra, você pode colocar o tomate, o alface, a manga, do jeito que você quiser. O importante é que eles estejam frescos e deliciosos. Pronto. Você pode incluir algum molho ou de mostarda com mel, ou um molho simples de limão. Fique à vontade para criar. Bom, agora que já passou os 15 minutinhos, vamos incrementar todos os outros ingredientes. Primeiro, pimentão vermelho. Tem um pimentão aqui somente, tá? Pimentão verde. Também só tem um aqui. Pimentão amarelo. Dá uma mexida. Nossa, tá um cheiro incrível aqui. Um pouquinho de sal. Vou usar dois temperos que tenho em casa. Um é curry. Esse é um mix de ervas que se chama Toscana, que é uma delícia. Um pouquinho apimentadinho, mas fica uma delícia. E o nosso ingrediente secreto. Opa, primeiro vamos colocar o manjericão. Vocês lembram o desafio que a Andressa deu? Esse é o nosso ingrediente secreto. Nosso gengibre. Vamos acrescentar ele também. Para finalizar, tomate. Tem mais ou menos uns dois tomates aqui grandes. E finalizamos o nosso recheio do escondidinho. E vamos para a montagem do nosso escondidinho. Bom, pessoal, finalizamos todas as etapas e agora chegou a hora da montagem. Temos aqui nosso purê de batata, nosso recheio, nossa saladinha de acompanhamento e vamos finalizar com outras coisinhas aqui. Primeiro, purê de batata. O recheio. Mais um pouquinho de purê de batata para esconder. Um pouquinho de molho de tomate. Esse molho de tomate eu utilizei a casca, as sementes e tudo, tá? E só refoguei com cebola. Mas pode criar do jeito que você quiser. Você vê que o molho de tomate artesanal, ele é laranja, ele não é tão vermelho. E finalizamos com o nosso queijo mussarela.
acaba com o cheiro. E é isso, gente. Vou preencher todos os ramequins e vamos levar ao forno mais ou menos a 200 graus por 5 minutos. Tempo somente para derreter o queijo, tá? Lembrando que deixei o forno pré-aquecido a 210 graus e deixa mais ou menos durante uns 3 ou 4 minutos, o tempo do queijo derreter. Bom, já passou os 3 minutinhos, então vamos ver como está nosso escondidinho? Nossa, o cheiro está incrível! Perfeito! Prontinho. Olha que lindo que ficou o nosso escondidinho. Tá super quente. Garanto que está delicioso. Bom, nosso prato já está finalizado. Tá lindo e delicioso. E chegou a hora de levar para a Andressa para experimentar junto comigo. Vamos lá? Então, Andressa, já está pronto o nosso escondidinho de casca de manga, nossa saladinha para temperar um salzinho, um azeite. Vamos degustar? Bora, que isso tá bonito demais! Nossa! E como é que você fez isso aqui, né? Porque tá super gratinadinho. Sim, sim. Eu coloquei mussarela em cima, né, para gratinar. Mas o recheio tá bem escondidinho aí no meio. Já tô com a saladinha. E essa salada aí você fez então com a polpa da manga? Sim, a polpa da manga, alface roxa e alface crespo verde. E uns tomatinhos orgânicos lindos, tomate cereja. É uma delícia esse tomate. Que eu peguei na horta da minha amiga, nossa, delícia. Maravilha. Posso ir? Pode. Vai lá, hein? Posso ir, né? Nossa, eu achei que você não pudesse me surpreender de novo, mas você é danada, hein? Nossa, né? Um aroma super bacana, intenso. E é interessante que mantém aquela crocânciazinha da casca, né? E o gengibre fez toda a diferença, vai! Ah, ficou uma delícia! Uma boa opção! Nossa, adorei a dica! Foi um desafio, mas no final correu muito bem, graças a Deus! Desafio cumprido, então, né? Ai, ufa! E pensar que essas cascas iriam parar no lixo. Porque realmente o que está concentrado aí são as fibras e os nutrientes da manga. Então, se você jogar fora, você está jogando os nutrientes também fora. E é isso, entender toda a trajetória que esse alimento faz, desde a sua origem até chegar no prato, de maneira a respeitar esse alimento, né? Então, sim, a gente precisa mexer um pouco na cabeça, né, da gente, da forma como a gente se relaciona com essa comida, né? Ah, não, vou pegar só a polpa, vou jogar aqui fora. Não, né? Usar todo o alimento faz toda a diferença, né? Com certeza. E você tendo contato com pequenos produtores, além de valorizar o trabalho deles, você está sabendo realmente de onde vem sua comida. Então, você sabe que sua comida é orgânica, sem agrotóxico, é bem cuidado, né? Desde o início da germinação até o final. Então, você sabe que está oferecendo para sua família uma comida saborosa e saudável.
e sustentável também, sim, né? Sim, com certeza. Sensacional, né? Eu aprendi recentemente o termo, que a gente falava muito da fazenda até a mesa, né? Eu acho que quando você combate o desperdício, a gente começa a falar então que é da terra até o descarte, né? Isso. Não tem fora do planeta, não tem que jogar no lixo, né? Não, o planeta é um só para todos nós. Então, se não cuidarmos do nosso planeta, quem vai cuidar? O futuro depende da gente. A gente tem que cuidar da terra que a gente vai deixar para os nossos descendentes, né? Com certeza. Maristela, eu quero comer um pouco mais, mas eu queria já dar um muito obrigada para você. Eu realmente estava insegura, não vou negar. Normal, eu tô acostumada. Mas você mais uma vez me surpreendeu. Tá super saboroso esse escondidinho de casca de manga. Tá maravilhoso, com essa salada incrível, colorida. Olha, meu domingo ficaria feliz. Domingo e família agora vai ser diferente. Ai, obrigada. Eu que agradeço o convite e fico muito feliz de você ter gostado mais uma vez. 2-0, mentira. E até a próxima. Eu acredito que, assim, depois desse bate-papo, muita gente vai começar a repensar na sua alimentação e no desperdício que tem dentro de casa. Com certeza. Obrigada mesmo. Nada. Tá delicioso. Vamos. Está quentinho. Vamos. E você aí, muito obrigada por ter chegado até aqui. Inscrevam-se no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse episódio. Até a próxima.